E aí galera, beleza? Acordei, daqui a pouco trabalhar. Hoje vai ser a minha entradeira oficial, né, do 4-2, né? Na verdade começou dia 1, só que como pegou um dia do mês passado, eu trabalhei 5, folguei 1, folguei 2. Hoje é dia 7, então começa hoje oficialmente o meu 4-2. Vamos ver aí no que vai dar, como é que vai ser direitinho, né? Questão financeira. E pra ver no que dá, que a gente vai fazer. Bom, deixa eu mostrar pra vocês. Lá, pessoal, trocando, né? O ar-condicionado tinha pifado. Era muito antigo mesmo. Já tá... Provavelmente no começo era dessa cor, mas já tava praticamente amarelo. Aí trocaram, tem essa marca aqui. Não conheço, mas tá bom. Funciona bem. E acho que agora diminui um pouco a conta, né? Porque tava vindo muito alta. Beleza? E é isso aí, trabalho daqui a pouco, ver como é que vai ficar esse 4-2, né? Curte aí o nosso tour, nosso passeio pelo Sakura, né? Tava lindo mesmo, a gente não foi no evento que teve o Nan, preferi ir pra Matsui porque na verdade eu não sabia muito bem onde é que era também e sabia que ia estar muito cheio, então eu preferi dar um pulo em Matsui porque eu já fiz outras coisas também, vocês vão acompanhar no vídeo aí. Beleza? E hoje a gente resolveu sair, ver aqui o Matsui, olha os coelhos. Eu não sei o que significa. É de ferro? Mas tem um monte aqui, olha. Nossa, olha que moedinha. Você pode dar sorte, hein? Achei um monte de dinheiro. Um monte de moeda, não sei se é pra dar sorte. Eu acho que é. Você vai ver nas trilhas. Tá, né? Gostoso, calmo. Você parar aqui, dar uma pensada na vida. Aqui pra quem não conhece é o Lago Shinji, né? Que tá lá do outro lado da ponta dele, é Izumo. A gente vai pescar lá no aeroporto. Olha lá a ilhazinha lá no meio lá. É isso aí. Ó, não vai na ponta, hein? Vamos ver se tem peixinho. Tem, não põe aqui na ponta não. Não sei se vocês estão usando pra andar. Opa, aqui tem mais. Legal aqui, né, Gui? Bonito, né? Um passeio por Izumo. Izumo não, né? Matsui, sair de Izumo um pouco, passear, aproveitar a folga, começando a esquentar, o dia tá bonito, de sol. Onde é que tá o sol aqui? Meu Deus do céu, caiu o sol, tá ali o sol, tá bonito, vamos dar uma volta, mostrar pra vocês um pouquinho de Matsui, pra quem quer vir pra Izumo, pertinho. Escultura aqui, sei lá o que é isso aqui, tá virando. Vamos lá dentro. Espera. A gente vai ali ver as sakuras ali, pessoal, sakuras, tá vento, acho que vocês não vão escutar quase nada, mas ali eu vou tentar
moto ali, você viu? Que legal daqui, ó, que a família vem. Tá aqui, ó, cidade. Aí você vem aqui e eles estão fazendo piquenique. A cidade de Maria Rui. É. Dizem que fazer você comer, né? Debaixo da Sakura, trazer sorte. É o que me falaram, não sei se é verdade, mas você vê muito, muito nihonjin, muito japonês fazendo isso. Vamos ver. Essa aqui é a moinha. Vou procurar que eu tô apertado. Não sei se é. Área pública, é um parque, né? Tá de frente pro lago, e aí banheiro sempre limpo, não tem vandalismo, não vou falar aqui em todos, né, com certeza algum deve ter, mas, cara, é isso que eu falo, sabe, às vezes são pequenas coisas que faz a gente querer ficar aqui, não querer ir embora. Achei que a Gabriela tava no banheiro, mas ela tá ali. Essas as escadas aqui. Vai. Vai cagar? Não, fazer xixi. Mas se for um buraco no chão... Sai um bicho desse, olha só. Pra cá. Beleza, então finalizando o vídeo, né? Hoje não tem nada a ver com o vídeo, mas aquele dia eu mal consegui gravar. E é isso aí, foi o passeio em Matsui. Gostou, já sabe, deixa o like, compartilha. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Se for inscrito, ativa o sininho aqui embaixo. E é isso aí, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. Já é.